Muitas pessoas falam no marketing digital que você tem que fazer tráfego, você tem que pagar. Você acha que tem que pagar ou dá pra crescer orgânico, tipo, total? Lógico que dá, só que existe uma balança aqui. Uma balança é a balança do dinheiro, a outra balança é a balança do tempo. Você consegue fazer orgânico demorando mais. Se você quiser resultado mais rápido, testar amanhã pra saber se dá certo ou não, você vai pagar. Quando você paga, você está comprando tempo. Quando você não paga, você está usando o tempo. É uma escolha. Conrado, eu quero fazer um negócio, mas só daqui a um ano. Mas tem audiência orgânica. Todo dia faz live, todo dia coloca vídeo no YouTube. Vai funcionar. Eu quero testar alguma coisa agora e amanhã eu quero ter algum resultado. E se não tiver, pelo menos o resultado de que isso não funciona. Legal. Então você vai lá e faz anúncio. E não é fazer R$1.000 anúncio, é R$10 anúncio. Tá? Mas você compra tempo quando você anuncia. Eu adoro anunciar, por quê? Porque eu gosto de comprar tempo. Eu gosto de saber se dá certo logo ou não, pra já partir pra próxima. Economizar. Isso, exatamente. E tempo vale mais do que dinheiro.